Contas do Estado do Paraná, Conhecimentos Básicos, SESP 2016. No que se refere ao Poder Judiciário e às funções essenciais da Justiça, assinale a opção correta. Letra A. O Ministério Público, junto ao Tribunal de Contas da União, é o órgão integrante do Ministério Público da União, MPU, e a seus membros aplicam-se os mesmos direitos, vedações e formas de investidura aplicados ao MPU. Terminou certo? Começou super errado, tá? Olha só, gente. Todo tribunal de contas tem um MPTC, tá? Junto ao tribunal de contas, melhor dizendo, né? Vai existir o Ministério Público de Contas, um MPTC. Esse MPTC não tem nada a ver com o Ministério Público das Funções Essenciais da Justiça. Compreenderam? Então eu posso afirmar que o Ministério Público, junto ao Tribunal de Contas da União, é órgão integrante do MPU? Não. MPTCU não é ramo do MPU. Quais são os ramos do Ministério Público da União? O Ministério Público Federal, o Ministério Público do Trabalho, o Ministério Público Militar e o Ministério Público do Distrito Federal e Territórios. Só MPTCU, tá? É uma instituição própria que vai atuar perante o Tribunal de Contas da União, é o Ministério Público de Contas. Agora, o que, que acontece no âmbito dos Ministérios Públicos de Contas, né? O procurador, né, o chamado procurador adjunto, enfim, o um membro, né, do Ministério Público de Contas, o um membro do Ministério Público de Contas, ele vai ser equiparado em direitos Obrigações, vedações e forma de investidura aos membros do Ministério Público. É o artigo 130 da Constituição Federal. O que acontece no artigo 130 da CF 88, gente, é uma mera equiparação. Em nenhum momento a Constituição está dizendo que o Ministério Público de Contas integra as funções essenciais da justiça. Ou que Ministério Público, né, o MPTCU, por exemplo, é ramo do MPU. Olha só o artigo 130 da Constituição. Aos membros do Ministério Público, junto aos Tribunais de Contas, instituição independente, própria, que vai atuar perante o Tribunal de Contas respectivo, aos membros do Ministério Público junto aos tribunais de contas, Aplicam-se as disposições dessa sessão pertinentes a direitos, vedações e formas de investidura. Entenderam? É simplesmente uma regra de equiparação. O membro do MPTC é equiparado em direitos, vedações e forma de investidura aos membros do Ministério Público das Funções Essenciais da Justiça. Entenderam? Então a parte final ali, ó, tá certo, ó. E a seus membros aplicam-se os mesmos direitos, vedações e formas de investiduras aplicado aos membros do MPU. Mas a primeira parte da afirmativa está completamente errada. O Ministério Público, junto ao TCU, o MPTCU, não é ramo do Ministério Público da União. Tranquilo? Beleza. Letra A não é a resposta, nós estamos procurando a correta, tá? Letra B. A Constituição Federal de 88 dispõe expressamente acerca das vedações e das garantias conferidas aos membros da Advocacia Geral da União, que inclui a vitaliciedade após dois anos de exercício profissional, a inamovibilidade e a irredutibilidade dos subsídios. Gente, membro da advocacia pública. Não é vitalício. Membro da advocacia pública vai adquirir a estabilidade e após três anos de efetivo exercício. É igual o servidor público, de uma maneira geral. Entenderam? O servidor público é efetivo. Então, ó, qual que é o erro da afirmativa aqui? Não vai ser vitalicidade, vai ser estabilidade. Não após dois anos, mas após três anos. Eles possuem inamovibilidade e retutibilidade? Podem possuir, inclusive, né? Pelas respectivas leis orgânicas ali. Lembrando, né? Lembrando que o defensor público tem a inamovibilidade na Constituição. O defensor público, que também é estável, tá? Defensor público também não tem vitaliciedade. O defensor público tem a inamovibilidade na Constituição. O membro da advocacia pública não. Agora isso impediria da lei orgânica, a lei que organiza a advocacia pública, criar a inamovibilidade? não impediria, mas na constituição não existe. Entenderam? Então ó, a letra B está completamente errada. Basta lembrar do artigo 131, parágrafo, né, é, segundo aqui, ó, né? O ingresso, ó, ingresso nas classes iniciais, não, peraí, não é o parágrafo segundo, não. Aqui, ó, é o, peraí... Onde que tá aqui, ó? Aliás, é o artigo 135, ó. Não, não, não é o 135, não. Ah, é o artigo 132, parágrafo único, mas aí se leva ele para a advocacia pública como um todo, tá? Não só para a advocacia pública nos estados, mas também no âmbito da União e no Distrito Federal também, ó. Aos procuradores referidos nesse artigo é assegurada estabilidade. Após três anos de efetivo exercício, mediante avaliação de desempenho perante os órgãos próprios, após relatório circunstanciado das corregedorias. Está no parágrafo único do artigo 132, que é a advocacia pública nos estados e no Distrito Federal, mas vale também para a advocacia pública da União. Tá? Letra B, incorreta. Né? Vamos lá, letra C. O que a gente tem na letra C aqui? Ó? A Defensoria Pública é a instituição permanente. Essencial à função jurisdicional do Estado. E as defensorias públicas dos Estados e da União são asseguradas a autonomia funcional e administrativa e a iniciativa de sua proposta orçamentária, dentro dos limites estabelecidos na lei de diretrizes orçamentárias. Nós não estamos procurando a resposta correta? Achamos. A resposta é a letra C. Onde que está isso, professor? artigo 134 parágrafo 2 e parágrafo 3 Olha só o artigo 134 parágrafo 2 as defensorias públicas estaduais são asseguradas autonomia funcional e administrativa e a iniciativa de sua proposta orçamentária dentro dos limites estabelecidos na lei de diretrizes orçamentárias e subordinação ao disposto no artigo 99 parágrafo 2 Pois é professor. É só a Defensoria Pública Estadual. E o parágrafo 3. Aplica-se o disposto no parágrafo 2 às Defensoria, Defensorias Públicas da União e do Distrito Federal. Ou seja, as, a Defensoria Pública é a instituição permanente essencial à função jurisdicional do Estado, é o CAPT aí do artigo 134, tá? E as defensorias públicas dos Estados e da União são asseguradas a autonomia funcional, administrativa e iniciativa de sua proposta orçamentária dentro dos limites estabelecidos na LDO. Só faltou citar o DF, a Defensoria Pública do Distrito Federal, tá? Mas a afirmativa, a letra C, não tá errada, né? Ela está correta. Letra D, vamos lá, ó. São funções institucionais do Ministério Público: promover o inquérito civil público e a ação civil pública e propor ação popular para a proteção do patrimônio público e social, do meio ambiente e de outros interesses difusos e coletivos. Gente, olha só. Ministério Público pode fazer inquérito civil? Pode. Ministério Público pode ingressar com ação civil pública? Pode, tá? Ele é privativo da ação civil pública? Não. Ele é privativo da ação penal pública. Mas a ação civil não só ele pode ingressar. A Defensoria Pública também pode. Ação Civil Pública, uma associação pode ingressar, tá? Aí vem e propor ação popular. Quem que propõe ação popular, gente? Qualquer cidadão. Qualquer cidadão é parte legítima para propor ação popular. Para a proteção do patrimônio público e social, do meio ambiente e de outros né, interesses ali, ó, é, difusos e coletivos. Mas, enfim, não, né, não precisa abranger tanto assim, a ação popular, mas enfim, a afirmativa está incorreta na hora que ela fala que o Ministério Público vai propor a ação popular. É só ler o artigo 5 º inciso 73 da Constituição e lembrar, qualquer cidadão é parte legítima para propor a ação popular. E na letra E, né? É, eu tenho uma afirmativa sobre o CNJ, olha só. O Conselho Nacional de Justiça é órgão integrante da estrutura do Poder Judiciário Brasileiro, ok? Responsável pelo controle administrativo, financeiro e disciplinar desse poder, dispondo por isso de função jurisdicional. Começou bem, foi bem, no final chutou o balde. No final errou completamente a questão. CNJ é órgão do Poder Judiciário. Responsável pelo controle administrativo, financeiro e disciplinar do Poder Judiciário e não exerce função jurisdicional. Ele não exerce jurisdição. É um órgão de natureza administrativa, de natureza disciplinar. Não existe competência jurisdicional no Conselho Nacional de Justiça. Tranquilo? Então, por isso que a letra E está completamente errada. A resposta vai ser justamente o quê? A letra C. Né? Então, ó, questão de número 3, resposta, letra C. Aí, ó. Mais uma boa questão do CESP.